Circuito Universitário de Surf 2014 tem a presença dos canais ESPN fazendo a cobertura exclusiva e você pode acompanhar tudo o que acontece aqui na Praia de Tomabuca. Fala galera, aqui é o Alezene do Ibrasurf, falando direto de Tamambuco, onde a gente está reunido para a segunda etapa do 16º Circuito Universitário de Surf, reunindo aí estudantes das principais faculdades de São Paulo, litoral, interior. No mar, é o campeonato acontecendo nas categorias paulistana, para os atletas de São Paulo, capital, open para os universitários do litoral, formados para aqueles que já garantiram seu diploma, e feminino para as meninas que conciliam o surf com a faculdade aí. Né, que esse é o intuito do circuito universitário. Vamos conferir aí o colô de melhor no sábado. Melhores baterias, melhores momentos. Lembrando que surf só a ESPN tem. Segunda vez que eu tô competindo no universitário, eu acho uma iniciativa legal de fazer um campeonato para universitários, mas uma confraternização, é como eu encaro o evento, entendeu? O evento tá bom, o Ibrasurf sempre faz um evento bom, sempre enche, a galera toda gosta de tá aí, de assistir, tem umas ondas, o nível dos surfistas tá bom, nível alto, tá show. O evento é bem legal, reúne todos os atletas aí que praticam o esporte, entre as faculdades, e é bem maneiro. Maybe I should pack my things and move on. Maybe I'm fooling myself and you're already gone. Watching the flames wither and fade, trying to make sense of the look on your face. I'm down on my knees, just praying that. Muito boa, vai ser no camping do Padang. Não é a primeira vez que a gente faz uma festa lá. É a céu aberto, o lugar é mó vibe, vai estar todo mundo presente. O custo-benefício da festa é muito bom, fora o som e a organização. Vai estar todo mundo lá, espero que vocês também. Pessoal, também na baladinha oficial do circuito universitário, depois de um dia de altas ondas, muita diversão nas areias de Tamambuca. E vamos dar uma olhada aí, ver o que está pegando, a galera que está curtindo a night aí com a gente. Bora!
Eu acho a importância desse circuito não só a parte técnica do surf, né, da galera que mora em São Paulo, que mora longe da praia, poder se interagir na praia com pessoas que surfam e pessoas que moram na praia que fazem faculdade também. Mas eu acho a parte educacional, né, essa parte cultural de você colocar estudo, escola e principalmente, ó, a galera aplaudindo e torcendo para o seu atleta, que quer dizer, o representante da sua faculdade. Então você acaba interagindo pessoas que de repente nem iam fazer parte na cena do surf, mas estão aqui presentes, acompanhando e torcendo. Então esse circuito é muito importante por isso, porque interage pessoas de vários lugares, acrescentando cultura, informação. Então tudo isso acontece nesse circuito, e não é à toa que esse circuito está aí há mais de 15 anos fazendo um sucesso incrível, e espero que prospere mais anos, porque é muito importante para a cena do surf ter essa galera na praia torcendo, aplaudindo e também envolver cultura e educação. Told me meet me at the beach. I'm moving, hollering in Main Street at the Colony. Starlight was bright with the last night. Now she's calling. The rules might bend, the break that'll remain hidden. Like we're throwing down when Mary's away on business. That's tactics, flower dress, long hair. Ah, eu tô muito feliz. É sempre bom honrar o nome da família e poder levar mais um título. É um circuito legal, né? Que envolve a galera que tá estudando e curte o surf e pratica. É muito bem organizado, altas premiações, muito entretenimento. É tipo um dos melhores circuitos do Brasil, com certeza. Felicidade em dose dupla, né? Esse campeonato é demais, organização exemplar. E todos que estavam na água e competindo aqui são exemplares de competidores. Então, estou muito feliz de ter vencido. Quatro anos atrás, eu também fui campeão, então é muito especial poder vencer aí no ano de despedida e agradecer a todo mundo, né, que organizou o campeonato. Não só a estrutura, mas o público, assim, aumentou muito. Eu acredito que esse ano tenha sido um dos melhores, com certeza, na história do circuito. Last night, well, I dreamt I was free. Cara, muito feliz por vencer. É o segundo ano que eu estou competindo e sempre fico em segundo, bato na trave. E esse ano, graças a Deus, consegui ser campeão. E fui campeão da etapa e do ranking, né? Muito, não boa, né? Tá extraordinária, porque hoje em dia não tem competição. E quando tem, não tem estrutura aqui. A estrutura, a galera toda reunida, a galera de Sampa. A mídia tudo em cima e, sem palavras, parabéns para a IbraSurf, tá de parabéns. All last night, well, I dreamt I was gone. Nothing left but ashes, a bitter taste upon your tongue. Shadows in the market, where as a child I had once played. Abandoned in the evening like a bloodless serenade. Every moment crashing through my mind, cold like the wind. Whistles down the promenade where my love and I have been. No countenance, no reason for the things I may have done. Left stripped and standing naked in the place that I begun. All come undone. All come undone. Yeah.
days, saw these strange days. Take me away. Woo!